Salve, salve pessoal do canal, tudo sobre Umbanda, pessoal do YouTube. Pessoal, estamos aí novamente com o vídeo de sábado, né? Tirando algumas dúvidas aí do pessoal, trazendo algumas dúvidas aí do pessoal e também, é claro, que esclarece dúvidas de outras pessoas também. Gente, para participar desse vídeo, né? É muito simples, basta você comentar usando a hashtag Umbanda na frente do seu comentário, tá ok? Primeiramente, ser inscrito do canal, é claro. Você deve ser inscrito do canal e comentar usando a hashtag Umbanda na frente do seu comentário, tá ok? Você colocou a hashtag Umbanda, seu comentário vai ser trazido para cá no vídeo de sábado, tá ok? Todo sábado tem o um vídeo tirando, né, as dúvidas do pessoal aí, tá ok? Aí a gente traz as perguntas, né, as dúvidas que o pessoal tem. E outra coisa também, gente. Deixe o seu like no vídeo, tá ok? E as pessoas que não comentarem usando a hashtag Umbanda na frente do seu comentário, a pessoa também é respondida da mesma forma, tá ok? É o único canal do YouTube que responde todas as perguntas, todos os comentários, tá ok? Não se preocupem. E para que o vídeo não se alongue, né? Porque são muitas as perguntas, hoje vai ser somente esse vídeo. Vamos lá para a primeira pergunta. E quem faz a pergunta é a Tenunes, né? Ela coloca a hashtag Umbanda na frente, como é pedido. E ela pergunta: pai, é verdade que na escala de evolução espiritual, sabedoria, né? Ou seja, pretos velhos e caboclos seriam os mais evoluídos e Exus seriam os menos evoluídos? Provavelmente alguém já deve ter escutado isso. Os Exus, inclusive, são os mais próximos de nós? E por fim, é verdade que quando morremos e viramos entidades, dependendo da nossa evolução, são classificados em Exus, por exemplo, e a média que trabalhamos podemos crescer hierarquicamente até chegarmos a ser preto velho? Espero que tenham entendido, senão repito a pergunta. Grata, a Tati. É uma pergunta bastante interessante, muitas pessoas podem ter essa dúvida. Eu vou uma vez. Qualquer dia eu vou separar um vídeo especialmente para falando sobre esse assunto. Não, tá ok? Isso não ocorre, isso é um mito, tá ok? Quando um espírito ele recebe a missão de virar uma entidade, ou seja, de voltar à Terra como uma entidade, como uma falange, dentro de uma falange, né? Não depende do seu grau de evolução, tá ok? Assim, para se encaixar dentro das falanges, é claro, para o espírito virar uma entidade, ele tem que ter um grau evolutivo, né? Um grau espiritual, uma elevação espiritual, vamos dizer assim, adequada para estar voltando como entidade, tá ok? Mas isso não vai diferenciar se ele vai vir como Exu, como preto velho e assim por diante. Não, não existe isso, tá ok? Isso é decidido no plano espiritual e a entidade ela não começa como Exu e vai passando de nível assim, não. Isso não ocorre, tá ok? Mas em breve eu estarei explicando melhor sobre este assunto, pois é um assunto que muitas pessoas têm dúvida. Próxima pergunta é do Nice Ferreira. Posso fazer simpatias em casas para Pombagira e Exu sem ir a um terreiro? Obrigada, pai. Ó, pode. Você pode sim fazer simpatias para Exu, ou seja, simpatias da esquerda dentro de casa. Isso depende muito da simpatia, ou seja, aquelas simpatias mais simples você pode fazer. Agora, simpatias que podem conter animais, porque existem simpatias que contêm o sangue, né? É incrível. A gente pode falar que não existe, mas realmente existe. Esse tipo de simpatia já é praticamente um corte, uma oferenda. Aí a gente não pode fazer dentro de casa, tá ok? Mas caso contrário, simpatia simples, que é uma oração a Exu, acender uma vela Pombagira, oferecer um champanhe, uma cachaça ou qualquer outra bebida que seja. Um padê, se for uma simpatia bem simples, você pode fazer que não tem problema algum, tá ok? Muita gente tem essa dúvida também, pode. Outra pergunta é do Leugin Ostisugua, né? Ele pergunta: existe algum Exu chamado Exu cemitério? Existe sim.
É o Exu da Calunga, tá ok? É um Exu muito difícil de se encontrar, porque a maioria das pessoas, quando esse Exu se apresenta em um terreiro, né, eles dão o nome a esse Exu como Exu Caveira, isso mesmo. Mas não é, viu, gente? Não é o Exu Caveira. Exu Cemitério ou Exu do Cemitério é um Exu totalmente diferente do Exu Caveira. Assim que possível, eu trago um pouco sobre ele aqui. Próxima pergunta é do Gabriel Victor, né? Ele pergunta: Olá, sonhei com a Pombagira Maria Quitéria. Pode significar alguma coisa? Admiro muito a religião, mas nunca fui a um terreiro. O Gabriel, isso é bem interessante, é até bom as pessoas escutarem o que eu vou falar. A questão de você sonhar com uma entidade, gente, a maioria das vezes é uma entidade querendo te avisar alguma coisa, tentando te alertar ou passar alguma informação para você, tá ok? Quando você não é de Umbanda, não é, vamos dizer assim, do meio espiritual, ou seja, de alguma religião afro ou da Umbanda, ou uma religião espírita que seja, e no sonho você se depara com uma entidade, provavelmente essa entidade ela está te acompanhando e está fazendo um chamado para você. Este é o significado a maioria das vezes, mas isso a gente tem que saber. Qual foi o decorrer do sonho, tá ok? Mas o significado em tudo é isso. Em breve, eu vou até fazer um vídeo explicando a questão de sonhos, né? Para tá ajudando melhor vocês entenderem os sonhos com as entidades, tá ok? Muita gente sonhou com o Zé Pilintra, sonhou com um Preto Velho, sonhou com um Erê, né? E muita gente não sabe. Próxima pergunta aqui é da Tef Borges, né? Ela pergunta: Posso cantar as músicas que são da Umbanda em casa? Pode, sem problema algum, tá ok? Pode cantar à vontade. Música de Umbanda foi feita para cantar, tá ok? Vamos cantar, é claro, com o devido respeito, né? Não vamos brincar, não vamos beber cantando a música, não. É claro, você pode pular, você pode rir, você pode cantar, você pode dançar, você pode conversar com os amigos cantando, pode chamar o pessoal, cantar tudo na sua casa, não tem problema algum, gente. É Umbanda é alegria, então pode cantar à vontade, tá ok? A Umbanda não te proíbe isso. Próxima pergunta aqui é da Ana Lu Santos. É a mesma pergunta. Adoro cantar os pontos de todas as entidades em casa, me sinto muito bem. É claro, você pode cantar também, viu, Ana? Próxima pergunta do Leandro Marques, né? Ele pergunta: Pai, ouço muito dizer que todos nós carregamos sete Exus que nos protege. Dentre esses sete, quantos deles podem incorporar? Essa é uma questão que eu vou ter que explicar mais ou menos aqui, mas eu terei que fazer um vídeo exclusivamente para isso, porque o assunto é extenso. Primeiramente, a gente deve lembrar aí que o número 7 ele é muito importante. São sete linhas de Umbanda, na Bíblia são 7 dias que foi criado o mundo, e por aí vai. O número 7 ele é muito importante. Na verdade, são 7 linhas de Exu, não 7 Exus em si. Tá ok? Vamos dar um exemplo aqui: 7 linhas de Exu. A gente tem o Exu de trabalho, que é o nosso guardião. A gente tem a linha dos malandros. A gente tem a linha do Oriente. A gente também tem as pombogiras, que por incrível que pareça, a maioria das pessoas acham que elas se encaixam na linha dos guardiões, ou seja, na linha dos Exus, mas não, é uma linha também independente, é uma coisa muito complicada. Agora, no que você disse sobre sete Exus que você tem, você vai trabalhar com sete? Isso é variável. Por quê? Porque você pode ter 15 Exus e trabalhar somente com um. Isso depende muito de médio para médio, depende da espiritualidade. Depende da mediunidade de cada médium. Não tem como eu falar para você que você vai trabalhar desses sete, você vai trabalhar com dois, desses sete você vai trabalhar com um. Não tem como falar, porque isso é individual de cada pessoa, tá ok? Vamos lá, mas eu vou separar um dia para fazer um vídeo exclusivamente explicando sobre esse assunto. Próxima pergunta. Pergunta não, né? É a Iraci Piscine, né? Ela: Obrigada, pai, por levar tanto conhecimento a nós. Hashtag Umbanda. Eu que devo agradecer a participação de todos vocês aqui, tá ok? Yara, que Oxalá te abençoe sempre. Próxima pergunta aqui é da Yara, né? Yara Piscine também, ela faz a pergunta: Simpatia pega em pessoas da igreja?
Mais especificamente, pega evangélicos? Gente, simpatia vai da fé de cada pessoa. Se você tiver fé, vai pegar em qualquer um, tá ok? Não importa se você está dentro da igreja, se você está fora, se você. Não importa. É claro, isso vai depender também da pessoa. Se a pessoa tiver uma força espiritual, tiver uma proteção espiritual muito elevada, não vai pegar, tá ok? Não pega nada. Isso é verdade. Muita gente coloca, fala que é a igreja que está fazendo nada pegar na pessoa. Mentira, a igreja não faz nada. O terreiro em si, gente, não faz nada. O que manda é a pessoa, é a força da pessoa, é a fé da pessoa, tá ok? Pode pegar em qualquer pessoa. Uma mandinga, uma demanda, pega em qualquer um. Nenhum está livre disso, tá ok? A única diferença é que quem é de Umbanda, quem é de Candomblé ou de uma religião espírita ou afro, né, tem o conhecimento para poder quebrar esse tipo de feitiço, tá ok? As outras pessoas não têm o conhecimento. Então, se pegarem, vai sofrer um pouco mais, é claro. Próxima pergunta aqui é da Sara Souza. Ela pergunta: Olá, Pai Patrick. Olá. A bênção. Que o Xalá te abençoe, Sara. Gostaria que o senhor me esclarecesse uma coisa. Eu estava dormindo e perto de despertar totalmente, escutei alguém falando: Agora Sete Saias vai cuidar de você. Nem precisa responder, né? Quando olhei para ver quem era, não tinha ninguém. Isso já me aconteceu várias vezes. A pessoa me falar algo e quando vou olhar não consigo ver quem é. Já sonhei com uma moça. Com. Onde que eu tava? Já sonhei com uma moça muito bonita que conseguia vê-la só através de um espelho. E aparecia só para mim. Ela usava um vestido, acho que preto e vermelho, não me recordo exatamente a cor. O que pode ser? Agradeço desde já a todos. Sara, ó, é como eu falei, isso pode ser um chamado da sua entidade, pode ser uma entidade te protegendo, né? Ou pode ser a entidade querendo te dar um aviso. Agora, a questão dela aparecer no espelho, isso já é um pouco preocupante, tá ok? Porque o espelho, né, existe vários significados dentro do espelho, dentro da espiritualidade, tá ok? Uma delas, dentro da Umbanda, que a gente sabe que o espelho é um tipo de portal para Oxum e Iemanjá. Elas usam o espelho como uma forma de trabalho e por aí vai. São vários mitos falando sobre isso. Sobre a espiritualidade em si, o espelho, ele é um tipo de portal do mundo dos espíritos para o nosso mundo, tá ok? Então, através desse espelho, ela tentou te comunicar. Ou seja, foi a forma mais simples que ela tentou te comunicar ou tentar te passar algum recado. Provavelmente foi isso, tá ok? Mas lembrando também que Eguns adoram espelhos. Próxima pergunta do Wellington Lima. Ele pergunta: Olá, eu perguntei para uma entidade no terreiro de Umbanda qual era a minha entidade da esquerda e a da direita. E ele disse que ele não pode falar, porque tem quatro entidades, duas de cada lado, indecisos. O que isso significa? Só. Obrigado. Wellington Lima, na verdade, essa entidade, ela pode te falar sim, tá ok? Ela sabe quais são as suas entidades. Só que quando ela fala que não é permitido, é porque você não precisa saber agora. Tá ok? A entidade, ela vai fazer a forma correta. Então ela fez. Você não precisa saber quem são as suas entidades agora. E ela viu que você não precisa saber. Ela pegou e falou isso para você. Tá ok? Então não procure saber. Deixa o tempo decidir. Tá ok? Próxima pergunta é da Jana Souza. Ela pergunta: Eu queria entender por que cada mês os signos de orixás. Tem orixá. Eu sou de julho. Qual orixá que representa esse mês? E por que isso? Ah, sim, a questão é do signo, não a questão do mês, tá ok? Existe, é claro, o aniversariante do mês, mas vamos falar na questão do signo. Se caso você for de câncer, né, que é julho até 21, se eu não me engano, é câncer. Você provavelmente tem como protetor ou protetora, né? O seu signo tem como protetor Oxum. Agora, se no caso você nasceu depois do dia 21, provavelmente você seja leão, né? De signo leão. E provavelmente o signo, quer dizer, o orixá protetor do signo leão é Xangô, tá ok?
Mas isso é protetor do signo, não orixá de cabeça da pessoa. Próxima pergunta é da Gisele Silva. A Gisele sempre participando do canal. Gisele, que Oxalá te abençoe, viu? Um abraço. Pai, sonhei com um caboclo que não sei o nome, fazendo uma limpeza em mim. E ele chamava caboclo Jurema, falava que seria bom para mim. Depois eu vi muitas rosas vermelhas. O que é isso? Provavelmente, Gisele, isso foi uma forma de limpeza que eles fizeram espiritualmente e provavelmente você sonhou com esse tipo de limpeza. Quando isso acontece, gente, deixa eu tentar dar um exemplo mais fácil e rápido aqui para vocês. Quando as pessoas sonham com certos tipos de descarrego, limpeza, é porque o espírito está sendo limpo, tá ok? O espírito está sendo limpo, ou seja, provavelmente você deve ter dormido, o seu espírito saiu do seu corpo, porque espírito não dorme, é claro, e o seu espírito foi de encontro com essas entidades. Essas entidades foram e limparam o seu espírito, ou seja, foi uma limpeza espiritual. Provavelmente pode ter sido isso, tá ok? Vamos aqui para a próxima pergunta e quem faz é a Meuri Silva. Hashtag Umbanda, né? Pai, eu tenho uma amiga que é meia rezadeira. Eu não boto muita fé nela. Mas eu tinha falado que ia comprar a imagem do seu Zé Pilintra. Não gostar dele. Mas eu tenho fé nele. Aí ela falou que tinha feito um ponto para mim, né? Aí os guias delas falaram que eu não acendesse vela para ninguém, porque senão atrapalhava minha vida. Eu posso ficar com a imagem do seu Zé Pilintra dentro de casa, né? E eu comprei um Buda. Me fala alguma coisa, pai. O Meuri, você pode ter as imagens deles dentro de casa, que não tem importância alguma, tá ok? A questão do Buda é mais fé da pessoa, também não interfiro, cada um tem acredita no que quer. E a questão das velas, se ela falou isso, algum propósito tem, né? Mas não tem problema algum você acender velas, até mesmo para o seu Zé Pilintra dentro de casa. Mas como ela falou que não seria bom para você, então alguma coisa específica, né, fez com que ela falasse isso para você. O ideal era você perguntar para ela, tá ok? O correto é não acender vela para as almas dentro de casa, isso não pode. Agora, para as entidades, direcionando certamente as entidades, você pode que não tem problema. E as imagens também você pode ter que não vai te fazer mal algum. Próxima pergunta é da Cícera Ramos. Umbanda, hashtag Umbanda, né? Você poderia dar banho para cada linha de trabalho, tipo marinheiro, preto velho? Cícera, ótima sugestão. Eu vou sim falar sobre banhos, né, em breve. Não tem como falar nesse vídeo, senão vai ficar muito extenso. Aí complica. A Drica Belmonte, hashtag Umbanda, Oxalá te abençoe, Drica. Um abraço. Nani Giane, hashtag Umbanda no peito. Amo muito essa religião. Foi a melhor coisa que me aconteceu. Nani, que Oxalá te abençoe. E é claro, né? Se foi a melhor coisa que aconteceu para você, fale para o povo, para que o povo também conheça. Que Oxalá te abençoe sempre, né? Tá sempre participando do canal também. Um abraço aí a você, Nani. Franciele Cristina agora. A pergunta dela é extensa. Vamos ler rápido aqui. Sou nova aqui no canal, me sinto muito bem assistindo seus vídeos. Muito obrigado, né? Minha dúvida é a seguinte: quando comecei a frequentar terreiro, não sei se tá certo a forma que estão falando. Enfim, eu estava em depressão, no fundo do poço. Quando comecei a ir lá, fizeram queima em mim para poder limpar, etc, né? A entidade que incorpora na dona do terreiro me diz que tudo isso que estava acontecendo comigo era devido à minha mediunidade, que está passando da hora de eu entrar na gira. Isso acontece, viu, gente? Então assim fiz, porém não consegui receber minhas entidades, por não conseguir firmar a minha cabeça. Eu girava, mas logo caí no chão. Enfim, resumindo tudo, eu engravidei, então não pude terminar de me desenvolver e continuo frequentando. Porém, eu estou em conflitos novamente, sentindo muita falta de ar, bocejo, dor no peito, angústia, arrepios e choros. A minha dúvida é a seguinte: se tudo isso que acontece é a mediunidade? Se quando eu receber minhas entidades eu vou melhorar? Outra dúvida: posso frequentar mesmo grávida? Obrigado, me desculpe se tenha falado algo errado. Sou nova nisso tudo. Obrigado. Não falou nada de errado, não. Não se preocupe em falar nada de errado. Você já explicou certinho, você é nova, então
Até quem não é novo erra também, você não errou nada. O Franciele, vamos tentar responder rápido aqui para você também. Se você desenvolver, vai estar tá ajudando? Vai estar tá ajudando. 100%? Não, certo? Porque a incorporação, ela não soluciona os problemas do médio, tá ok? Mas ele ajuda bastante. Principalmente quando você tem fé, quando você acredita e é um médio dedicado. Então, vai ajudar bastante. Vamos dizer assim, que seja o pontapé inicial, tá ok? Ah, e é claro, existe a cobrança também das entidades para quem é médium, a cobrança para trabalho, isso existe. Inclusive você abriu a gira, ou seja, o seu corpo está aberto para a gira. Então vai haver uma cobrança das entidades sim, para você ou dar continuidade ou explicar o que você vai resolver fazer, tá ok? Agora você perguntou da gravidez, se você pode frequentar. Pode. Você pode frequentar sem problema algum. Só não vai poder girar, tá ok? Mas frequentar sem problema algum. Você pode até participar da corrente. Isso depende da doutrina de cada casa, tá certo? Mas isso não tem problema não. Tá certo? Próxima pergunta é do Lucas. Hashtag Umbanda. Queria saber sobre a história de Exu Mirim. Obrigado. Lucas, dê uma olhada no canal, pois eu já contei a história do Exu Mirim aqui. Do Brasinha, do Exu Mirim mesmo, entre outros Exus, mas em breve eu estarei falando mais sobre este Exu. Próxima pergunta da Gilmara Souza. Pai, mulher que frequenta o terreiro, mas não faz parte da gira, pode ir com o corpo aberto para visitar? Pode, não tem problema, tá ok, gente? Imagine só, você que vai fazer uma visita, você que é consulente, tá ok? Você que vai fazer uma consulta, vai ir numa consulta. Se você acontecer qualquer problema, você não for, você nunca vai ao terreiro, porque sempre vai ter uma dor de cabeça, sempre vai ter uma dor no braço, uma dor nas costas, nas pernas. Ah, é muito longe. Não tem problema. Você que vai lá para se consultar, gente, não tem problema algum. Agora, você que é médium, não pode, né, entrar na gira com o corpo aberto, você mulher. Existe terreiros, tem alguns terreiros que permitem as mulheres de corpo aberto entrar na gira. Isso depende da doutrina de cada casa, tá ok? Porque eles acreditam que as entidades femininas eram acostumadas com isso, então por isso eles deixam. Então é isso, pessoal. Acabou as perguntas, né? Aqui finalizando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um vídeo um pouco longo, mas com conteúdo muito grande, conteúdo magnífico, né? É isso. Lembrando que é muito simples para você participar desse vídeo, para você ter a sua pergunta aqui no vídeo de sábado, para mostrar e tirar a dúvida de outras pessoas, basta você comentar usando a hashtag Umbanda na frente do seu comentário, tá ok? É muito simples. Isso é inscrito do canal. Ah, e lembrando, gente, deixe o seu like, que isso é muito importante. Gente, outra coisa que eu vou pedir para vocês, uma coisa bem importante mesmo. Pessoal, vamos lá. Ajude a compartilhar esses vídeos, porque esse vídeo de perguntas e respostas aqui eu faço para estar ajudando o pessoal que tem dúvida do canal, tá ok? Mas eu tô vendo que está sendo um vídeo que está sendo pouco visualizado, então vamos compartilhar para outras pessoas também, tá ok? E é claro, já deixa o seu comentário aí embaixo o que você acha, né? O que você está achando do canal, o que você está achando dos vídeos de sábado, né? O que pode e o que não pode melhorar, porque o canal aqui é de vocês. Tá certo? O canal é do povo, é meu, é seu, é de todo mundo, né, que faz parte da Umbanda, é todo mundo que quer conhecer a Umbanda, é todo mundo que tem dúvida, o canal é de todo mundo, tá ok? Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo e axé a todos. A sineta do céu bateu, Oxalá já diz que é hora. A sineta do céu bateu, Oxalá já diz.